Oi gente, tudo bem com vocês? Então, hoje eu tô aqui pra mais um vídeo no canal. Vocês viram aí que eu postei um vídeo de meu material escolar 2020. Eu vou gravar o vídeo de arrumando meu estojo hoje. E é uma coisa que eu gosto muito, gente, porque eu gosto de, tipo, organizar meu estojo. E assim eu fiz tudo, tipo, coisinhas, pastéis, enfim, e estilo Disco Girl. Então vai ficar muito fofo esse estojo. E eu vou dar algumas dicas pra vocês de como organizar seu estojo, manter sempre organizadinho. E eu sempre gosto de fazer, tipo, na cor do arco-íris, sabe? Tava colocando os lápis assim pra ficar tudo bonitinho. Vamos lá. Esse ano, gente, eu escolhi esse estojo aqui. Lindo, né? Olha, ele tem várias divisórias, ele é bem espaçoso. Pra começar, eu vou pegar esses lápis de cor aqui, ó. Da Cris, que eu peguei, que eles são cores pastéis, lindos, maravilhosos. Aqui, ó, na embalagem mesmo, eles já colocaram, tipo, na ordem certa. Vou tirar tudo. Ah, moleque! Olha, gente, consegui separar certinho. Tem 12 cores, certo? 12, mas tá tudo certinho de um lado. É isso que eu queria que acontecesse. Então agora a gente vai colocar os nossos lápis lindos aqui. Amei. Vamos deixar a próxima parte. Vou pegar essa caneta, gente, que é muito fina. Espacinho pequenininho, né? Vamos ter que dar uma elasticidade aqui. Vamos seguir, galera. We are the champ. É, agora eu vou colocar a minha lapiseira linda, fofa. Agora eu vou colocar essas canetas apagáveis. Vou colocar uma preta e uma rosa. Vou colocar aqui essa borracha. Essa era aqui, facinha, pequenininho, sabe? Daí é difícil de pôr. Tem 8 canetas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Certinho! E vejam que eu tô me baseando no outro lado do estojo, tá? Pra fazer. Como o estojo é novo, o elástico ainda tá muito apertado, mas depois ele vai laciando. Tá pronto! Agora vamos para essa parte do estojo, que é a maior e a mais legal de arrumar. Gente, estou abrindo os post-its. Ó, gente, vou colocar os post-its aqui no canto, tá? Vou colocar 2 e 2, então é mais fácil. Vou colocar o clips em cima, que daí segura os post-its. Aí agora eu vou colocar minha colinha Pritt. Colocar um grampeadorzinho. Um apontador aqui do lado. Vou colocar alguns grafites. E esses aqui são pra marcar página. Ai, que fofura. Ó, gente, vou colocar essa lapiseira muito fofa também, que eu achei que ela é de cacto. Então ainda falta marcar texto, falta um monte de coisa. Gente, então eu coloquei o tape, vou colocar o pendrive no meu colégio pede também, porque a gente faz muito trabalho em computador lá. A gente tá dando trabalho, tá? Mas aqui, né? Porque é muito material pra pouco espaço. E olha que eu já peguei um estojo grande. E é isso, gente. Então, terminei de arrumar aqui o primeiro estojo. O que de sobrevivência colégio? Ah, mas antes, deixa eu mostrar pra vocês o resultado final. Eu vou arrumar esse outro estojinho aqui, ó, que ele é o conjuntinho desse. E que eu vou levar algumas coisas que eu não preciso pra todas as aulas, que são lápis de cor e canetinhas. Então esses aqui são os meus lápis de cor, 12 cores, normal, porque lápis de cor a gente usa muito em artes, né? Eu tenho várias canetas ainda que eu vou ter que colocar aqui dentro, que são aquelas fininhas da Estabilo, que eu gosto muito. Ano passado já peguei várias também e eu já tenho muitas há muito tempo. Então assim, eu não preciso pegar de novo aquilo que ainda dá pra usar, né? Ó gente, então eu peguei o kit das canetinhas aqui também, que são 12 canetinhas normais. E vou deixar aqui, gente. Tá bom, meu estojinho de 2020. Vídeo. Se você gostou aí da minha organização, comenta aqui embaixo. Eu tentei o máximo que eu consegui, depois eu vou arrumar um pouquinho mais elaborado, né? Mas é que daí você tem que pensar um pouco, gente, eu juro. Às vezes eu demorei 1 hora e meia pra arrumar um estojo. Aí no segundo dia de aula já desmanchou tudo, porque caiu tudo no chão. Então se você gostou, dá like, se inscreve no canal, ativa o sininho, segue minhas redes sociais, estão na descrição do vídeo. E se você ainda não viu o meu vídeo de material escolar 2020, vai estar aqui nos cards. Vou colocar também o de 2019, enfim, você faz uma maratona aqui do canal. E é isso, gente. Beijo pra vocês. E até o próximo vídeo. Fui!